cara de youtuber. Quem está falando aqui é Thiago Mendonça. E hoje nós estaremos fazendo o 18º vídeo de FIFA 17 de modo carreira. Então, galera, e hoje nós jogaremos aqui, ó, dois jogos da liga, dois jogos bem importantes. É, disputando aí vice-liderança, nós também em terceiro colocado e o Leon tá em segundo. Então é uma boa oportunidade pra nós ganhar e sair bem na frente. Nós vamos jogar esses dois jogos aqui no próximo episódio. Nós vamos jogar esses dois jogos, os dois jogos top mesmo, Champions League e pela Copa da Liga Francesa, beleza? Pela Copa Francesa. Vamos parar de enrolar, vamos começar aqui, ó, nossa coletiva de imprensa, eu vou provocar eles aqui, ó. É, e tá a linha pra ver o que acontece. Jogador voltando de contusão, Benzema, certo? Fugiu minha função. Chefe, quando assinei meu contrato com esse clube, você me prometeu algumas coisas com relação à minha função aqui, mas acho que você não está cumprindo com a palavra. Tá tendo oportunidade sim, hein, Gil? Thiago Silva aí, um critica e o outro fala obrigado, hein? Obrigado por atender ao meu pedido. Não conseguimos vencer, mas eu fiquei bem feliz com a oportunidade de jogar. Beleza, Thiago? Olha aí o que aconteceu. Mendonça acredita que Leon pode ser derrotado. Em uma entrevista antes da próxima partida, Mendonça tem uma coletiva da empresa para falar o que pensa sobre os seus adversários. Sem rodeios. O comandante do Paris Saint-Germain acredita que seu clube terá um jogo fácil contra o Lyon e que não é questão de vencer, ou não, mas sim por quantos gols seu time vai vencer. Fiquem ligados, pois com certeza vamos ouvir mais coisas dos dois times antes e depois desse clássico cheio de rivalidade. Então vamos começar o jogo aí, nós vamos com o time titular. Vamos parar de rolar, vamos que vamos! Vou fazer umas substituições aqui, beleza, galera? Vou tirar o Cruzeiro, a lateral esquerdo. É, mas vai ser um time médio, né? Um time meio titular, meio reserva. Aí o Maxwell vai entrar aí no lugar do Cruzeiro. O Gil que tá reclamando, então vamos entrar aí no lugar do Thiago Silva. É, Bastori tá cansadão. É, vai entrar o Verratti no lugar dele. Deixa eu ver aqui que eu posso colocar no lugar. O Augustinho. Di Maria tá morto, hein? Morto, Di Maria. E vai entrar o Odin no lugar dele. Então, esse será o time. Vamos torcer pela vitória vir. E é isso aí. Bora pro jogo! Vai começar o jogo. O Paris enfrenta o Lyon fora de casa. É pela Liga Francesa. Jogos complicadíssimos. E que vai rolar a partida, viu? O Benzema tá preocupado. O Lyon vai dar saída. Começa o jogo e prepara o seu coração, hein? Lyon contra Paris Saint-Germain. Lacazette. O Lyon tem a chance de fazer o gol. Afasta, Meunier. Hoje ainda chegou de novo. Fez a fita. Driblou, mas tá pro gol. Pra fora. Hoje ainda. Benzema pegou, achou o toque pro Ojeda, chance boa ali do Ojeda, virou pro Benzema! Lopes, o juiz tá dando pênalti! O juiz tá dando penalidade máxima para o Paris! Na jogada, o Benzema deu bote, tocou pro Ojeda, o Ojeda devolveu pro Benzema e ele sofreu pênalti! Agora todo mundo aí, Benzema e Lopes. Lopes e Benzema, partiu, bateu, pro gol! Lopes! Maxwell pegou, virou, Verratti, achou bem a falácia ali do Benzema! Tentou a chegada, o Benzema é perigoso, Verratti, Benzema! Pra fora! O Lopes só acompanhou. Verratti tá sentindo, viu? Ele é reserva, entrou hoje aí pra compor um elenco e tá sentindo. E quem vem é o Lyon. Tolisso. Quem é esse aí? Chance pro gol! A bola passou raspando. Com Marquinhos. Lacazette. Ele é perigoso. Gil falhou. Trap! Já são dois jogos sem vencer na Liga Francesa, viu? E tá complicado! A bola passou perto!
chegou e se comeu. Olha a chance boa ali, Maxwell. Tá no lugar do Kurzaya. Não joga igual ele, mas joga bem. Já meteu o toque ali. A chance boa no Matuidi. Benzema tentou. Afasta o Lyon. A bola ali veio o Paris. O Meunier conseguiu a evitada. Quem vem é o Gil. Perdeu o Gil. E agora é Lacazette. O Gil afastou. E o juizão. Apito final do primeiro tempo. Lyon 0, Paris Saint-Germain também 0. Vai começar o segundo tempo. Jogo complicado. O Paris aí precisa pressionar mais. Já são dois jogos sem ganhar na Liga Francesa. Tem que ganhar esse jogo querendo ou não. E vai pro ataque com o Matuidi. O Benzema tá nervosíssimo. Passou o Benzema. Chegou o Meunier. Adorou o Rezé. Encheu o pé. Rezé, ele é reserva. E o Rezé é reserva do Lucas, mas joga a bola, viu? Bem Arfa, Verratti, perdeu, levou o bote, mas o Verratti ganhou, o Paris pressiona, todo mundo querendo ver o jogo, o Paris ali, a chance é boa do hoje ainda, chegada perigosa, olha a chance do Meunier, passou, virou, olha a chance do Matuidi, chegou Benzema, adorou, olha a chance do Meunier, cruzou, Matuidi pegou, Lopes! O goleiro do Lyon deu tapa! Lopes! Verratti deu toque! Ojeda! Lopes! E a chance é boa agora do Lyon. Vai chegar, chance boa do gol. Feque ali. Verratti deu bote. E o Verratti tocou errada na pro Gil. Matou ele. A falha é boa. Trape. Se atrapalhou tudo o elenco do Paris. Quem vem é o Lyon agora. O Gil nervoso. Marquinhos. Tocou errado o Maxwell. Falhou. Olha o Lacazette. Bateu na trave. Quase abre o placar. Vamos mudar aí, galera. Vamos tentar aí fazer alguma coisa pra ver se o resultado vem. Vai entrar Rabiot no lugar do Verratti. E Cavani no lugar de Matuidi. Ele vai fazer meio ofensivo. Vamos ver aí se consegue ganhar o Paris, hein? Perdeu um pênalti, Benzema. Não é assim, Benzema. Marquinhos vai tentar dar o bote. Não conseguiu dar o bote. Trape. Veio bem. Vem, Arfa. Agora sim. Rezé. Puxa pro gol. Ele veio bem. Rezé. Chegou. Fez ali, driblou. Chuta pro gol. Lopes. Que defesa. Vai vir bola pra área. Bem, Arfa cruzou. Marquinhos. A bola é lateral pro Paris. Não, é lateral pro Lyon. O Paris pressiona, mas não consegue fazer o gol. Rezé meteu o bolão. Olha a chegada do Ojeda. Passou no cruzamento. Benzema. Maxwell encheu o pé. Bem, Arfa. Rabiot. Escanteio pro Paris. Eu tô nervosinho aqui. Eu quero que a vitória venha. Maxwell achou bem Cavani. Meteu ali. Opa, Cavani, não é assim. E quem vem agora é o Lyon. Opa, Valbuena. Valbuena ali. O Rabiot chegou do lado dele. O Valbuena mais rápido. Já passou do Rabiot. Pode cruzar. Cruzou. Zero. Trape. Maxwell, olha a chance, Ojeda, cortou, chuta pro gol, Lopes, outra grande defesa do goleiro, Lopes, o Paris tem que focar bastante aqui nessa liga francesa, mas já não vai ganhar outro jogo, Rabiot, vem Arfa, ganhou, vai chutar pro gol, a bola bateu, não, vem Arfa. Não é assim. Agora o Lopes vai dar o chutão para acabar o jogo. O Paris ainda acredita. Mas não acredito. Não vai dar para acreditar. Porque o árbitro apita o final de jogo. Lyon 0, Paris Saint-Germain
também 0. Então o Lyon continua na vice-liderança aí, consegue um empate em casa. E o Paris, hein, que fazem há uma, duas semanas atrás, nessa lava que o Paris não perdia. E agora já é o terceiro empate seguido do Paris na Liga Francesa. Vamos aí para o segundo jogo, hein, galera. Tomara que o Paris consiga a vitória, viu? Ah, todo mundo com 14 pontos e o Paris aí com 28 pontos. Todo mundo aí com 14 jogos, me desculpe. Tá difícil aí. Vai ser o time titular, só que eu vou tirar alguns jogadores que jogou no jogo anterior. Benzema vai sair para a entrada do Cavani. E aí, Benzema também não tá naquela fase como estava naquela época. O Agustin vai fazer meio aí no lugar aí do Ben Arfa e Matuidi, sai para a entrada do Thiago Mota. Esse será o time. Marquinhos também tá morto. Será que o Gil pode fazer? Não, então vai entrar o Kimbepe. Bom zagueiro. E é isso, vamos pro jogo. Aí, ó, é o novo uniforme aí que eu tô usando. É o uniforme vermelho do Paris, para ver se dá sorte e nós conseguimos essa vitória aí contra o Angers. Beleza? Bora pro jogo. Vai começar o jogo. O Paris enfrenta o Angers aí na Liga Francesa. Jogo complicado, viu? O Paris tá jogando em casa. Tem mais do que a obrigação do que a vitória, porque já faz 3 jogos que o Paris não ganha na Liga Francesa. E se não ganhar hoje, o bicho vai pegar, hein? E vem com o Thiago Mota. Ele aperta, virou. Vai, encheu o pé! A bola passou perto do Thiago Mota. Curda aí, Agostinho. Pastore Cavani! Gol! É do Paris! Cavani! Ele tá disputando claramente com o artilheiro Benzema. Thiago Mota e outro seu bote aí. Ele deu outro bote, tá pedindo ali. Olha a chegada boa. Chance boa do Agostinho. Puxou contra-ataque. Adorou ali o Lucas Moura. Fez ali, driblou. Levou o bote no último minuto. Kimbepe ali afastou. O zagueiro revelação, Kimbepe. Olha a bola, passou! Trap! Boa defesa do goleiro aí, do PSG. Cruzamento, Thiago Silva. Di Maria puxou contra-ataque. Cavani, o ator do gol, tentou, mas ele é muito lento e perdeu. 1-0 a Paris. Olha a chance! Para fora! Di Maria deu o toque pro Cruzaiá. Baixa a boca, Cavani! Quase! Vai meter o cruzamento pro Cruzaiá. Pastore! Passou perto demais! Vai que é tua demais! Demais, Maria! Chegou, cortou, chutou pro gol! Chutou muito forte e muito pro lado. E o juiz apita o final do primeiro tempo. Paris Saint-Germain 1, Angers 0. Jogo complicado. O Edilson Cavani meteu o gol. É, o Benzema não tá no jogo, mas o Cavani mostrou recado, hein? 1 para o Paris, 0 para o Angers. O Paris vai começar com o mesmo time, viu? Começa o segundo tempo e o Paris quer a vitória. Vamos que vamos, Paris. Olha a chance boa, Kimbepe. Olha a chegada do trap. Pegou o goleiro do Paris. Olha, ele já vem com perigo agora. Kimbepe, zagueiro bom. Zagueiro revelação, não conseguiu dar o bote. Curdaiá, Thiago Silva. Lucas Moura cortou o Lucas do jeito que ele quer. Olha aí o toque pro Cavani. Cavani virou de novo. Tocou pro Lucas. Olha a chance do Demais Maria. Chegou, cortou, chutou pro gol! Pro gol! Demais Maria!
Paris Saint-Germain. O sexto gol dele nessa liga francesa, 2 para o Paris, 0 para o Anjos. Cruzaiá, Di Maria cortou, virou, olha o Di Maria, o juiz aí vai para escanteio, Di Maria recebe a bola, virou de novo Di Maria, chutou pro gol, não, ele cruzou, meu Nier teve a chance ali de fazer o gol. Bola, nossa, quase gol do Anjos. Eles chegaram com muito perigo no cruzamento. O Trapp teve que tirar com os olhos. É, Trapp, tá difícil. Di Maria deu uma linda jogada pro Cruzeiro, meteu o toque ali pro Thiago Mota pro gol. Thiago Mota, gol do Paris Saint-Germain. Uma linda jogada do Di Maria. Ele pedalou e tocou pro Cruzeiro. O Cruzeiro tocou pro Thiago Mota. Encheu o pé pro gol. Número 8. Três para o Paris, 0 para o Anjos. Lateral para o PSG. Faltando 3 minutos para o final de jogo. Di Maria, Cruzeiro. Apito o árbitro. Final do jogo. Paris 3, Anjos 0. É Liga Francesa, o Paris precisava dessa vitória. E galera, se vocês gostaram do vídeo, deixa seu like, comenta aí o que eu posso fazer. E quem não é inscrito, não perca mais o tempo. Se inscreve logo no canal. E é isso aí, galera. Espero que vocês gostaram do vídeo. E fui!